Fala galera, amantes das trilhas, mais uma expedição, trilha pé na estrada. E eu me deparei com essa grande fogueira aqui no sítio Araçá. Estou muito apaixonado por essa fogueira. E eu estou aqui com o seu Inácio Brasiliano. Onde é que ele está? Esse homem, ele disse que já faz quantos anos? Desde 1998 que eu faço, agora desse tamanho só esse ano mesmo. Essa é a maior fogueira que seu Inácio... Eu sempre fiz com 7, 8 metros, mas essa deu 10 metros e meio. 10 metros, galera, essa fogueira tem. Eu acredito que ela seja uma das maiores de Pernambuco. E por que não do Brasil, né? 3 meses eu trabalhando para fazer ela. Quanto? Uns 3 meses trabalhando. 3 meses trabalhando. Não ocupei com nada, só com a fogueira mesmo. Pode ter certeza, muita gente vai vir olhar essa fogueira e vai registrar. Muita história vai contar ainda essa fogueira. Um abração para vocês aí, que Deus, São João, Nossa Senhora Aparecida, abençoe todos vocês, viu? E obrigado aí por ter feito esses vídeos aqui com a gente, aqui no sítio Araçá. A gente que agradece. Isso aqui é para ficar registrado. Isso aqui é coisas de Belo Jardim, coisas boas, coisas positivas. A gente tem que mostrar coisas positivas. Então, seu Inácio, o senhor está de parabéns, viu? Valeu, que Deus abençoe o senhor e sua família. E um bom trabalho aí para vocês, uma boa trilha. E que sem passar aqui, está na sua disposição. Obrigado. Valeu, velho. Sítio Araçá. Fica aqui na cidade de Belo Jardim, um lugar maravilhoso de conhecer. E agora com essa fogueira, tamanho família, 10 metros. Seu Inácio está descendo. Ele finalizou a fogueira. E agora é só esperar o dia. Dia 23, é? Dia 23 às 7 horas da noite, nós estamos tocando fogo, se Deus quiser. Dia 23, 7 horas. Vai estar colocando fogo. Começa de cima até embaixo. E eu acho que eu vou dar uma passadinha para ver essa fogueira pegar. Não tá vendo, ele tá brincando. Até subiu. Não é fácil não, gente. Esse homem deve ter uma... A gente tem que ter muita fé em Deus para fazer essas coisas, sabe? muita fé e muito amor no coração. Fé em São João, que sempre me ajudou muito. O nome dele é Inácio Brasiliano. Aí quando eu terminar, eu vou soltar um foco que eu tinha ali, sabe? Sei. Para celebrar, né? Celebrar, graças a Deus, terminei. Agora para o ano, se Deus quiser, nós não conseguimos fazer uma dessa mais não, viu? Mas a gente vai fazendo um miudinho, né? Com certeza. Então, Deus vai abençoando e dando força para a gente trabalhar. É, Deus proverá, né? É. Deus tem para dar. Não, Deus é quem faz as coisas boas. É. As coisas vir, a gente deixa para lá. E pedir a Deus proteção e saúde, vai levando a vida, né, filho? Quero pegar na mão desse homem aqui e dar os parabéns a ele. Valeu, Parabéns, filho. viu? Eu Obrigado. nunca tinha visto uma coisa dessa na minha vida. Mas é assim mesmo, né? Então a Quando gente Deus fica... quer, tudo se faz. A gente fica muito feliz de presenciar um negócio desse, viu? Valeu, meu filho. Felicidade para vocês aí tudo, viu? 10 metros de fogueira. Essa fogueira ainda vai ser muito conhecida aqui no sítio Araçá. E agora ele vai soltar o fogo de comemoração. De comemoração ao sucesso que foi
a fogueira dele. Olha aí, São João. Ele já vai preparar o fogo.